inflamação do ciático. O que é o nervo ciático? Vamos discorrer então sobre as causas da inflamação do ciático e o que é realmente o nervo ciático. De todos os nervos que existem em nosso organismo, o ciático é o que ganha em tamanho. Ele se estende desde a coluna, onde tem seu enraizamento nervoso, passa pelas nádegas e área frontal da coxa e segue para baixo, dividindo em outros nervos, para finalmente atingir o pé. O nervo ciático inflamado. Mas por que ele inflama? O que ocasiona essa inflamação? Bem, quando sofre muita pressão em virtude do peso ou movimentação brusca, ocorre a inflamação, principalmente devido ao fato de ter uma longa extensão. Quais os principais sintomas do nervo ciático inflamado? São eles: fortes dores em uma parte específica ou que pode se espalhando pelas outras regiões por onde o nervo passar. Fincadas ou pontadas, sentidas dependendo de como a pessoa se movimenta, o que a deixa com medo de fazer alguns movimentos, como agachar, virar, erguer a coluna, etc. Choques, como se você tivesse encostado em algo eletrificado. A perna fica dormente, assim como a sola do pé. Perda repentina e permanente de força na perna. O caminhar fica mais doloroso e difícil, assim como manter-se posicionado de uma determinada maneira. E o que fazer? Fazer uma avaliação com ortopedista ou fisioterapeuta. Uma vez feito o diagnóstico correto, o profissional certamente indicará o tratamento correto, mas se for um sintoma menos severo, você pode fazer os seguintes tratamentos para ajudar. Alongamento do nervo ciático com fisioterapia, massagens locais que podem ou não utilizar cremes terapêuticos e mudanças na alimentação, principalmente fazendo uso de alimentos com complexo B. Terapia calor-frio. Nos primeiros 3 dias, fazer compressas frias envolvendo uma toalha numa bolsa de gelo, colocando na área afetada por 15 minutos várias vezes ao dia. Passados 3 dias, começa com as compressas quentes, do mesmo jeito que foi feito com as geladas. E se persistirem os sintomas, alternar com as geladas. Depois passe nas áreas afetadas tintura ou pomada de arnica e o famoso leite de alho. Mas como é feito o leite de alho? Muito simples, mas só para os não alérgicos ao leite. E vamos lá! Colocar numa vasilha 180 ml de leite, mais 6 dentes de alho semi-amassados e 10 folhas de manjericão. Deixar levantar fervura, tirar do fogo e tampar por 15 minutos. Coar e tomar 3 vezes ao dia, até melhorar os sintomas. O leite deve ser substituído por água no caso dos alérgicos, mas o ideal é que seja leite. Melhor. A acupuntura também é bem eficaz nas crises do ciático. E ainda as vitaminas do complexo B fornecem um resultado bastante positivo. Muito bom. Cuide-se, pessoal. Seu corpo é o seu templo e o que te mantém vivo.